eu tô aqui no começo do vídeo pra pedir um like, porque é muito importante mesmo. Então, meu, por favor, deixa o seu like aí embaixo, porque, meu, eu tô gravando esse vídeo, velho, mano, doente, sério, muito doente. Eu tô com muita dor no corpo e tudo mais, eu devia ficar de cama, o médico falou. Só que, meu, eu tenho um compromisso com vocês todos os dias. Então, meu, por favor, deixa o like por esse esforço pra minha voz, não tá legal? Eu tô com bastante dor no corpo, então, meu, por favor, deixa o like. Se você perdeu os vídeos de hoje, corre no canal e confere, porque, meu, tá sendo complicado gravar, mas eu não vou falhar com vocês de postar os 3 vídeos por dia, beleza? Mesmo doente, mesmo, mano, eu só não posto vídeo se acabar a energia. Aí eu não tenho nada que eu possa fazer. Mas quando eu tiver disposição pra fazer, eu vou fazer os 3 vídeos diários pra vocês. Então estou pedindo like disso, porque é muito importante, sério. Deixa seu like, manda pro seu amigo, pra sua amiga aí, mano. Vê os vídeos de hoje, porque o YouTube tá bem bugado e não tá mandando pra vocês todos os vídeos, beleza? Então eu conto com vocês, porque tá sendo bem complicado, beleza, galerinha? Então eu amo vocês, tamo junto, muito obrigado e fique com o vídeo, tá muito legal agora. E, galerinha, o Saruto vai casar semana que vem. E quem tiver deixando no like também, eu vou colocar aqui no casamento, aqui nas skins, ó. Aqui, ó, ó, tem bastante lugar. Então quem tiver deixando like em todos os vídeos, não é só nesse, é em todos os vídeos, vai ter a skin aqui no casamento. Demorou, galera? Então é isso aí, fiquem com o vídeo agora que tá muito legal. Nossa. Nossa, eu acho que eu peguei aquela gripe do meu avô, que, meu Deus, nossa senhora. Ai, eu acho que eu realmente peguei aquela gripe dele. Ai, meu Deus do céu, mais um problema. Mas tá, tudo bem, eu preciso ser forte agora, porque eu tenho um problema muito sério pra resolver. Eu preciso falar com o Kakashi pra ele tirar o Saruto de lá. Não sei, eu não posso deixar o Karuto lá, né? Ai, tô ficando até louco, falei até meu nome. Ai, meu Deus do céu. Eu falo pro Karuto não se meter em nenhuma confusão, ele acaba se metendo. Ai, meu Deus do céu, viu? Ai, ai, mas tudo bem. Oi, papai, como você tá? Eu não sei porquê, mas eu acho que você age como se você já soubesse o que tá acontecendo. É porque eu sei, né, papai? Ah, você me deu uma ideia agora. Que ideia? Bom, vem comigo. Aonde você tá me levando? Ei, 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 aonde você tá me levando? O que você vai fazer comigo? Ei, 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 que você vai fazer comigo? O que você vai fazer comigo? Bom, já que você é bem parecido com o Karuto, eu posso deixar você no lugar dele lá naquela jaula. Ah, você não faria uma coisa dessa comigo? Você não vai fazer uma coisa dessa comigo? Não, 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 por favor, por favor, por favor, por favor. Não, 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 não. Bom, você tá com o Tenrou, você não vai conseguir sair de lá de qualquer forma. Então eu tiro meu filho de lá e você fica lá no lugar dele até eu achar uma maneira de tirar você de lá. Você não vai fazer isso, né? Você não vai fazer uma coisa assim comigo. Não, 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 não. Papai? Por que você tá com esse cara aí? Ai, meu Deus. Karuto, eu capturei ele algum tempo atrás e eu acho que vai ser bom deixar ele aí dentro e tirar você daí de dentro. O que você acha? Ai, meu Deus, sério isso, papai? É sério isso mesmo? Bom, é uma maneira, ou você vai ficar aí pra sempre? Não, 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 não quero, não, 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 pode ser, pode ser, pode ser. Tá, deixa eu fazer. Tá, como que eu vou quebrar essa grade? Eu não sei. Tá, eu preciso... Vai, meu Deus do céu, essa grade não quebra. Meu Deus do céu, se alguém vê eu fazendo isso, tem noção que eu posso acabar me ferrando por causa de você, Karuto? Ai, meu Deus do céu. Eu acho que se eu quebrar um só, eu acho que um só eu consigo fazer o que eu quero fazer. Pera, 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 pera. Vai, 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 beleza. Beleza, você vem aqui. Ai, não. Não. Que droga, não dá. Calma, calma. Ai, meu Deus do céu, sério isso? Sério isso que eu vou ter que... Ai, meu Deus do céu.
Se alguém viu eu fazendo uma coisa dessa, meu Deus do céu. Eu não quero nem imaginar o que eles vão fazer comigo se eles me verem fazendo uma coisa dessa. Eu espero muito que eles não descubram. Sério, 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 sério. E você, Caroto Reverso, você fica quieto sobre essas coisas, tá bom? Você não fala nada. Não fala nada. Tá, pode deixar você. E você vem comigo, senhor Caroto. Você tem certeza que você vai deixar ele ali, papai? Tenho, cara, tenho. Deixa eu fazer um negócio aqui agora. Você vai fazer isso comigo mesmo. Você fica... Você presta atenção no que está fazendo comigo. Caroto, que em breve eu vou... Eu vou acabar com a sua vida. Eu vou acabar com o seu casamento. Sabe a Mia, a mãe do Caroto? Quando eu tiver o meu chakra de volta, você nunca mais vai ver ela. Porque eu nunca mais vou tirar daquele genjutsu. Nunca mais. Nunca mais. Você nunca mais vai ver a sua esposa, Saruto. Nunca mais. Você não vai se casar mais. Você não vai ter mais nada na sua vida. Sabe o seu casamento, que era, vai ser semana que vem? Ele não vai acontecer. Ai, é mesmo o meu casamento da semana que vem. Você fica quieto. Vai acontecer tudo normalmente, sim. Sabe por quê? Sabe por quê? Porque eu não vou tirar você daí. Eu vou fingir que você é o Caroto normal mesmo. E nada vai acontecer com você mais. Então vamos, filho. Vamos pra casa, porque você não vai sair mais de casa. O quê? Como assim não vou sair mais de casa, papai? Olha as coisas que você fez. Agora você vai me explicar direitinho o que que aconteceu pro senhor acabar ali, tá me ouvindo? Ai, tá bom, papai. Eu explico pra você tudo o que aconteceu. Ai, meu Deus do céu. Eu só queria pedir desculpa por ter pegado o seu dinheiro realmente. Então você pegou realmente o meu dinheiro. Peguei, mas foi sem querer, papai. Mas foi por querer. Aí eu deixei a filha do Kakashi o dinheiro. E ela acabou me roubando. E eu fiquei irritado. Foi basicamente isso que aconteceu. Filho, quando a gente fala que você realmente não tem maturidade, que você tem que crescer, você realmente... Tem que crescer ainda. Eu era basicamente parecido com você quando eu era criança. Só que eu não era tão, tão teimoso quanto você. Então agora você vai ter que ficar dentro de casa até eu resolver tudo isso, tá bom? Porque agora eu tenho que sair e resolver as coisas do meu casamento. Porque eu não quero que aquela parte maligna sua coloque praga no meu casamento, tá me ouvindo? Tá bom, papai, tá bom. Me promete que não vai sair daqui de casa. Prometo, ai meu Deus do céu. Eu acho bom mesmo, tá? Agora eu preciso resolver as coisas do meu casamento. Porque eu fiquei meio que, sei lá, com o pé atrás com o que o Caroto me falou do mal. Sei lá, será que ele consegue realmente estragar meu casamento? Então acho que eu vou fazer tudo como deve ser feito mesmo, sabe? Tipo, sei lá, me preparar pra nada dar errado, tá? Deixa eu ir lá então. Como eu quero que o meu casamento seja igual ao do meu pai, basicamente... Eu quero que aconteça no mesmo lugar que aconteceu o dele, que foi aqui. Eu quero que seja bem parecido com o dele e tudo mais, sei lá. Eu acho que seria uma bela homenagem pro meu pai e pra minha mãe, sabe? Por tudo que eles já passaram e tudo mais. Então eu quero fazer com as minhas próprias mãos o meu casamento. Eu acho que vai ser uma coisa bem bacana e o meu pai vai gostar demais, sério. Eu tô muito ansioso pra isso. Ai, meu Deus do céu, eu só espero que nada dê errado, né? Ai, meu Deus do céu, tá, é basicamente assim, eu não sei se eu vou chamar muita gente, se eu não vou chamar, eu acho que eu poderia chamar bastante gente, sei lá, mas eu vou ver certinho isso, tá, agora, ai, meu Deus, eu coloquei uma banqueta errada, beleza, beleza, deixa eu voltar aqui, tudo bem, eu não sei, eu fiquei pensando naquilo que o Caroto Reverso falou. Será que ele realmente consegue, sei lá, fazer alguma coisa de mal pra mim e pra mim? Eu não sei, né? Às vezes eu fico meio, sei lá, assim, porque ela tá naquele genjutsu dele ainda, mas
Eu acho que não é coisa da minha cabeça, sei lá. Estou com um pressentimento ruim que alguma coisa pode acontecer, sabe? Sei lá, parece que toda vez que a gente tá bem, se tudo tá bem, alguma coisa de mal acontece, mas tudo bem. Tá, já tá acabando aqui, beleza. E pronto, pronto. Eu acho que tá bom, acho que foi até bastante coisa, sei lá, foi até bastante lugar. E agora um altarzinho aqui. E pronto, tá bem parecido com o do meu pai mesmo, olha isso! Agora essas pessoas virem até aqui e tudo mais, e agora eu só preciso preparar a festa e tudo mais. Eu só espero que nada de mal realmente aconteça, porque que eu tô com um pressentimento ruim, eu tô. Primeiro sei lá, eu fiquei doente. Depois essa coisa do Caruto. Sei lá, será que alguma coisa mais pode dar errado? Será que a Mi tá bem? Eu acho que eu vou lá dar uma conferida nela, se tá tudo bem com ela. Porque, meu Deus do céu, eu tô com um pressentimento muito ruim. Alguma coisa muito ruim tá acontecendo, eu acho. Ai, meu Deus do céu.